Atenção, mobilização nível 4. Local, Torre Fisk. Fisk? Na Torre Fisk. Unidades a postos. Mandado a caminho. Já pegou ele? Não. Estamos na Torre Fisk, aguardando o mandado. Posso participar dessa festinha? Você sabe como são os advogados dele. Temos que seguir as regras. Poxa, Yuri, esperei 8 anos por isso. Quer mesmo ajudar? Vai pra Times Square. Parece que os caras dele estão tentando impedir meus reforços de chegarem à cena. Pode deixar. Tô chegando. Alô? Parker? Cadê você? Temos que executar a demonstração pelo menos uma vez antes que o conselho chegue. Sim. Desculpa. Sim. Cuidando de um assunto pessoal. Eu vou chegar logo, prometo. Melhor terminar isso logo e voltar pro meu trabalho real. Parece que a Yuri chamou a cavalaria. Mande o caminhão. Prontos para a dose fresquinha de sofrimento diário? Um bom aviso, minha mão tá mais pesada hoje. Isso não tá legal. Muita gente metida com o Fisk. Spider-Man, qual é a situação? Tô quase acabando. E você? Estamos prestes a entrar. Já chego aí. Tô doido pra ver a cara do Willy quando você algemar ele. Ugh!
Terminei. E tá pegando. Yuri? Yuri! Sabia que o Fisk não desistiria assim. Isso sim é um ambiente de trabalho hostil. Pois só. Você é só um cara. Vai, pessoal. Vamos acabar com isso. Toma isso aqui. Boa sorte. Vou curtir isso aqui. Tem nome pra caras assim. Covarde. Os elevadores, pelas escadas. Eu prefiro algo mais direto. Spider-Man, situação. Indo para os andares de cima, torcendo para não ativarem os elevadores. Estão atacando os helicópteros. Parece que o Fisk tem homens armados em cada andar. Tá desesperado. E tá atacando com tudo que tem. Preciso encontrar ele e acabar com isso. Ainda não. Acabamos de pegar uma conversa. Estão apagando todos os dados. Precisamos de provas para prender ele de vez. Beleza, vou para a sala do servidor. Ligação da May. Melhor atender. Tá. Oi, tia May. Que barulho todo é esse? Tô vendo um filme de super-herói. E aí? Só queria confirmar se o jantar de amanhã tá de pé. Com certeza. Olha só, tô me filme. Tá bom. Te amo. Também te amo. Tomara que tenha plano de saúde. Se prendeu com a Dave. Segurem ele! Acham mesmo que isso acaba bem pra vocês? Descansa um pouco. Vamos ao próximo.
Se arrependeu das suas escolhas de vida? Tenho que achar a sala do servidor antes que não sobem provas. Se eu entrar por aqui, vão destruir as evidências. É melhor entrar de forma sorrateira. Achei. Ainda bem que eu não sou claustrofóbico. O Fisk pode ser um criminoso sujo, mas seus dutos de ventilação são bem limpos. Rápido, o chefe quer tudo apagado. Não dá pra excluir mais rápido. É da assistência técnica. Esqueci minha senha. Spider-Man! Ele não pode chegar perto do terminal. Vem me acertar com ele. Tenho ele longe. Aviso. Exclusão total iminente. Achava que os caras de TI do baú... Tenho que acessar o terminal antes que tudo suma. Vamos ver se a segurança deles é boa mesmo. Ah, esqueceram de atualizar o kernel. Escondido na sala do servidor? Que covardia. Até pra você. Falou o cara desesperado pra excluir o histórico. Depois de todos esses anos, você continua uma criança ignorante. Verdade, mas faz parte do meu charme, né? Maldito. Derrubem essa porta agora! Passem por ele! Destruam tudo! Olha a sua volta! Eu fiz isso! Você já fez algo que realmente importasse? Bom, teve uma vez que eu peguei um chefão do crime arrogante e gordinho antes do café. Eu não sei disso. A escolha é que mantém o sob controle e cara livre. E isso será sua culpa. Foi uma longa jornada, Fisk. Tô quase triste por ver isso acabar. É apenas um. Bom, se prepara pro evento principal. Chega de brincadeira! Yuri, uma explosão! O Fisk colocou armadilhas pelo lugar. Vou enviar um esquadrão de bombas. Vou garantir que ninguém fique no caminho. É o seu fim. Acho que são todos. Tudo limpo. Subam. Oi, pessoal. Acho que as bombas são parte do plano de fuga do Willy. Acho que estão presos. Vá salvar eles. Nós procuramos as bombas. Socorro! Alguém! Pessoas presas não. Pessoal, se afaste! Evacue o prédio! Tem mais pessoas por ali. Vou resgatar eles. Spider-Man! Não dá pra sair! Estamos presos! Eu levanto. Quando puderem, saiam rápido. Se conseguirem andar, ajudem os filhos, tá bom? Vai, vai, vai! Beleza, Willy. Tô chegando. Spider-Man, é a Yuri. Tá tudo bem, capitã? Poderia estar melhor. Nossos helicópteros não aguentaram. Tivemos que aterrissar o último. Se o Fisk chamar um, não dá pra impedir que ele pouse. Nem segui se ele entrar e sair voando. Por que tenho a impressão de que tudo isso já estava planejado? Porque já devia estar mesmo.
droga. Yuri, mande os paramédicos pra cá, rápido. Estamos tentando. Cuidado! Prepare-se para a surpresa. Fala nele, correi. Acabou com você. Mais mísseis? Dá um pouco exagerado, não acha? Fiquem longe daquela coisa. Ué, é o Dia Nacional do Míssil ou sei lá? Isso vai doer. Cara, como o esquadrão antibombas passou por isso? Calma, gente! Tem pra todo mundo! Você não devia ter mexido com o Kingpin! Fiquem longe do seu poder estranho! Tô a fim dessa porrada! Beleza, essa área tá limpa. O esquadrão antibombas deve estar logo à frente. Tomara que estejam bem. Vocês estão bem? Nós já íamos chamar reforços. Deixa comigo. Mostre o caminho. Vamos logo atrás. Tá indo, chefe. Então eu fiz que tinha vocês na coleira o tempo todo. Credo, agora essa imagem não sai da cabeça. Então o plano de vocês não deu certo. Que tal o plano B? Levar uma surra. Ele não pode entrar no escritório. Mete o bala nele. Oi, Yuri. Os caras da sua equipe estavam sob o comando do Fisk. A boa notícia é que eles eram a última linha de defesa do Willy. Tô na porta do escritório dele agora. Acaba com ele! Agora! Com prazer. Escrevendo a biografia? Não esquece do hífen entre Spider e Man. Prepare o helicóptero. Vai ser rápido.
Estou surpreso que chegou até aqui. Mas sua tolice acaba agora. Ah, você sabe que eu ainda tô te vendo, né? 8 anos dessa insolência. É pra mim? Não precisava. Preciso de uma abertura. Tá recarregando. Como isso é possível? Que foi, Willy? Você parece nervoso. Eu vou destruir você! Pode vir com tudo! Sua abertura. Você é o grande erro dessa cidade. Ah, eu ia dizer o mesmo pra você. Vocês sabem o que fazer. Cerquem ele! Pra cima! Idiotas! Vocês são treinados para lutar. Lutem! Já era, Willy. Eu ainda nem comecei. Você ainda não aprendeu. A todos pra cima! Foi algo que eu disse. Você já era, Willy. Eu ainda nem comecei. Ataquem ele agora. Ele sentiu. Ele não dá conta.
E aí? A gente se beija agora? Finalmente vai pra Riker, hein? Olha, acho que você tem mais inimigos lá do que eu. Se você acha que isso é mais do que uma mera inconveniência... Oh, tenho que ir. Olha, boa sorte, Willy. Tô achando que você vai precisar. Idiota! Sou eu que mantenho a cidade em ordem. Um mês! Em um mês você vai sentir a minha falta! O Kingpin vai pra prisão. É o fim de uma era. Acho que eu devo comemorar. Talvez tirar umas férias. Precisamos fazer a verificação do equipamento. Tô chegando. Só faltam umas quadras. Ah, acho que vou fazer isso sozinho. Não, espera. Não é seguro. Adoro o entusiasmo do doutor, mas às vezes ele se mete em apuros. Melhor me apressar antes que ele se machuque. Desculpa o atraso, eu... Uau. Você começou sem mim. A diretora do conselho vai chegar logo. Tudo bem, Parker. Eu inventei o equipamento. Consigo me virar. O amortecedor. Não. Ah, não é melhor abortar? Ainda não. Calma aí! Dr. Octavius, você tá bem? Outro contratempo. Mas falta pouco. Alguém se feriu? Não, a culpa é toda minha. Os níveis foram além do esperado. De certo modo, é um progresso bem positivo. O cheiro não é tão positivo. Garanto que na próxima fase... Não se precipite tanto. Não podemos falar disso em outro lugar? Acho melhor você encerrar por hoje, Peter. Mas... Depois conversamos.
Isso foi um desastre. Como o amortecedor pode ter falhado? Eu sei que o doutor me liberou por hoje, mas eu tenho que descobrir o que deu errado. Ah, você tá bem acabado, amiguinho. Vamos ver o que tem de errado com você. Os circuitos queimaram. Droga! Se eu tivesse aqui para fazer o teste, isso não teria acontecido. Consegui. Tudo bem, tenho que redirecionar o controle auxiliar. Legal. Tá bom, e agora? E agora, recalibrar a tensão. Terminei. Vamos ver se deu certo. Novinho em folha. O doutor vem testando novos materiais para próteses. Ele me pediu para revisar o trabalho dele quando eu pudesse. Acho que posso fazer isso agora. O doutor estava testando um material de contato novo para prótese.
um composto de hidrogel e polímeros. Forte, mas tem muita impedância. Melhor eu falar pro doutor procurar outro material. Beleza, vou dar o fora daqui antes que piore ainda mais as coisas pro doutor. Spider-Man, é Yuri. Não pensa que já chegou na Riker? Na Riker, não. Nosso amigo é digno de tratamento VIP. Ele está na balsa. Ah, tá com o Scorpion, o Electro e os outros. O Fisk devia estar honrado. São companheiros de tanto. Pode passar na delegacia? Tô com um problema que suas habilidades especiais podem resolver. Por você, Yuri? Qualquer coisa. Eu tô a caminho. Acho que saiu um novo episódio do Jameson. O que o meu fã número 1 achou da prisão do Fisk? Está no ar Apenas os Fatos, com J. Jonah Jameson, onde os ouvintes debatem os problemas da nossa cidade com o vencedor do prêmio Pulitzer. Duas vezes. Vencedor do prêmio Pulitzer, antigo editor do Clarim Diário. Ei, fala do livro. É, como sempre, se você encomendar o livro do Sr. Jameson, Spider-Man, Perigo ou Ameaça, em até 24 horas após a transmissão, ganha uma cópia autografada sem custo adicional. Nada personalizado, nem vem, não adianta pedir. Bem-vindos a Apenas os Fatos, com J. Jonah Jameson, alertando sobre ameaças que ninguém sabe que existem. Vamos às ligações. Fala. Tá, não é por nada, mas o Spider-Man mandou bem prendendo Wilson Fisk, né? O chefão da máfia a menos é bom pra todo mundo. É mesmo? Diga, você é policial? Advogado? Talvez um repórter premiado com décadas de experiência como eu? Não, eu sou encanador. Ah, ótimo. Então conserta a minha privada e cala a boca! Vou te explicar uma coisa sobre chefões do crime. Quando um vai preso, qualquer idiota que tem uma arma, um terno e um monte de corrente de ouro acha que é o próximo poderoso chefão. Uma guerra de gangues vai dominar as ruas. Agora que parou de fumar, o que você fala quando sobe aqui? Que preciso ficar longe daquela merda. Faz sentido. Então, por que ligou? Quer um par no baile da polícia? Tem um traje preto e branco? Nem vai ter baile esse ano. Gastamos muito integrando a tecnologia da Oscorp. Mas vale a pena, né? Valia. Até uma hora atrás. O sistema caiu. Na cidade toda. Cada torre. Como? Disseram que alguém sabotou o servidor central e aí as torres saíram do ar. Um infiltrado? Talvez. Depois vejo isso. Agora precisamos consertar essas torres. Rápido. E você me chamou? Ah, que fofo. Só chamei alguém confiável. E os sinais foram bloqueados e ninguém sabe como arrumar. Adoro um desafio. Se quebrar algo, vou cobrar. Mas eu sou confiável. Vamos ver essa torre. Trocaram as bandas de entrada. Que sutil. Uma torre nossa acabou de voltar. Foi obra sua? Não sou só uma máscara bonita. Não sei o que você fez, mas pode fazer o mesmo com as outras torres? Claro. Só pra você saber, eu tive que sincronizar com a torre pra consertar. Tô vendo os dados de todos os crimes na área. Parece que tem uma invasão perto daqui. Certo. Minhas unidades estão... Relaxa, eu cuido disso. Vai! Fica de olho. Acho que esses caras não esqueceram a chave. Ah!
Ok, terminado. Obrigada. Agora tem um caso de agressão aí perto. Tá com sorte, Yuri. Seu detetive favorito, experiente, durão e adorável tá na cidade. O quê? Não, não. Você prometeu que não faria nada. Agente Spider. Por favor, não. Então você é a X-9. Sai pra lá, canalha! É, é ela mesmo. Eu mandei sair! Me deixa em paz! Fica quieta, moça! Não toque em mim! Sai de perto dela! Tudo certo, senhora. Eu sabia que o Jameson estava errado. Você é meio estranho, mas tem bom coração. Você tem aonde ir? Posso me cuidar sozinha. Ah, claro que sim, mas só pra garantir, tem um lugar chamado Centro Festa. Eu sei. Não quero caridade. Eles fazem as melhores panquecas da cidade, juro. Minha mãe costumava fazer. Não como panquecas faz muito tempo. Vou dar uma olhada. Valeu, baratão. É, Spider é aranha, sei lá. Devo encontrar a próxima torre lá do alto. De sua posição elevada, o agente Spider observa seu destino. A segunda torre de vigilância. Você está narrando a si mesmo? Quê? Não, claro que não. A chefe jamais entendeu o agente Spider. Ela julgava imprudente demais. Já tô me arrependendo. Acho que posso ajustar as torres para rastrear mais do que crimes. Isso! As torres estão captando todos os sinais de radiofrequência, incluindo um aqui perto. O que é isso? Uma das minhas mochilas velhas da escola. Esqueci que tinha colocado rastreadores.
Quantas será que estão espalhadas pela cidade? Tem um assalto a algumas quadras. O agente Spider resolve. Parte homem, parte aranha, agente total. Abra o cofre! Vai! Oi, gente! Ah! Spider-Man, atire! Deles? Galera, se vocês dessem o sangue assim em um trabalho sério, não precisariam cometer crimes. Você vai se arrepender disso, aberração! Beleza, Yuri. Vou consertar a última torre de Chinatown. Não é o agente Spider que vai consertar? Andei refletindo um pouco, Yuri. A polícia é pros jovens e o agente Spider... Bom, seus anos dourados já se foram. Por favor, diga o que eu quero ouvir. A partir de hoje, o agente Spider está oficialmente aposentado. Ah, graças a Deus. Preciso de uma bebida. Todos beberão essa noite, Yuri. Em homenagem ao inesquecível agente Spider... Yuri, você tá aí? Acho que ela não conseguiu conter tanta emoção. Ferrou. Não quero que ninguém tire foto do meu peito, Lizinho. Os instrumentos pro conserto estão no laboratório. Será que o Dr. Octavius já foi? Doutor, como foi com o conselho? Desculpa por ter pisado na bola. Imagine, Peter. Eles só estão agitados diante do triunfo iminente. Eles vão se acalmar, como sempre. Será que volto para limpar o laboratório? Não. Estou saindo para jantar. Vamos continuar amanhã. Um intervalo rápido e vamos criar o futuro. O otimismo desse cara é fora de série. Parece que ele já foi embora por hoje. Posso mexer no traje à vontade.
entidades, relatos de um assalto, suspeitos armados. Dirijam-se a Chelsea o mais rápido possível. Acho que o doutor já foi embora. Hora do trabalho, aranha secreto. Parker! Doutor Octavius, o que tem aí? Chinês. Se soubesse que estava... O que é isso? Ah, um projeto paralelo. É claro. É você. Eu não sei o que... Ora, vamos, Parker. É óbvio. Me deixa explicar. Podia ter me contado antes. Eu queria. Mas eu tinha medo que se ficassem sabendo, a minha família estaria em perigo. Ah. Sim. Acho que se você faz os equipamentos dele, também pode ser um alvo. É. Tranquilo. Vou guardar segredo. Bom. Pode trabalhar. Verifique seu e-mail. Tomara que eu não seja demitido. Peter, a revelação do seu segundo emprego como alfaiate do traje do Spider-Man, é assim que se chama? É um lembrete do bom homem e parceiro que você é. Não importa o quanto trabalhe duro, você encontra tempo para ajudar os outros. Espero que não se importe, mas eu notei que o traje estava um pouco danificado e tomei a liberdade de rascunhar algumas melhorias. Anexas vão algumas ideias de como você pode melhorar o traje para ajudar a proteger o Spider-Man que faz tanto pela cidade. Estou ansioso pelo trabalho incrível que vamos fazer para mudar o mundo juntos. Seu parceiro, Otto. Aranha branca, é? Isso deve servir. Licença, tô atrasado. Vou passando! Olá, Nova York! Novo traje, o mesmo Spider.
Spider-Man, acho que descobri como os homens do Fisk mantiveram tudo funcionando. Canteiros de obras. Não fecharam quando ele foi preso? Não, é um dos negócios legítimos dele. Tem vários investidores. Não podemos fazer nada sem provas. Mas agora vocês conseguem, né? Por isso quero que você fique de olho nesses lugares. Me avise se vir algo suspeito. Tá bom. Você é o Spider-Man xereta da vizinhança. Preciso de agentes para atender uma colisão com civis presos. Dirija-se a Chelsea o mais rápido possível. Meus fiéis ouvintes, eles se chamam de Yuri, eu tô num canteiro de obras do Fisk e parece que não tá rolando obra nenhuma por aqui. E o que tá rolando? É o que eu vou descobrir. Recebi uma mensagem do doutor. Parece que ele anexou uma sugestão de dispositivo. Nossa, ele nunca para de inventar. Uau! Acho que isso pode dar certo. Legal! O doutor ficaria orgulhoso. Não acaba. O Spider-Man venceu. Nossa!
Estou... Tá vindo mais. Spider-Man, a gente prendeu 4 traficantes de armas num raio de 3 quarteirões do canteiro. Tráfico de armas. Vou ver se consigo reduzir o fornecimento. Droga, acho que chamaram os amigos. Aqui vai o sofrimento. Ai, merda! Cuidado! Ah, oi, pessoal. Bem-vindos à festa. A regra é não entrar de sapato. A não ser que vocês estejam sem meias. Aí, vamos lá, compra uma. Tudo dominado, capitã. Na verdade, enteiado. E finalmente denunciaram um tiroteio. Então a polícia está a caminho. Bom trabalho. Ah!
O Fisk tem mais canteiros de obras pela cidade. Devem ser fachada também. Fique de olho aberto e reporte se vir alguma coisa suspeita. Para achar todos os canteiros de obras do Fisk, eu tenho que recalibrar meu software de mapeamento para ser mais preciso. Usando um pós-processamento de mapeamento aprofundado em fotos de lugares populares deve resolver. E eu já sei com qual vou começar. Boas notícias. Acho que aparei as arestas com você. Se o teste com o cabo detector der certo amanhã, estaremos bem. Que maravilha, doutor. Estamos de volta. Por ora, enquanto nosso pequeno incidente não for descoberto pelo prefeito. Você estará no teste amanhã? Com certeza. Vai dar... Bom e velho Empire State. Nossa, eu amo essa cidade. Vou tirar uma foto. Isso serve. O mapa vai ser recalibrado agora. Não mexo muito com fotografia desde que saí do Clarim. Tinha esquecido como é legal. Vou ver se acho outros locais importantes para fotografar. Ah, é o senhor Lee. Alô? Peter, é o Martin Lee. Eu só queria avisar que a festa da May deve atrasar um pouco. Acho que o entregador do bolo ficou preso no trânsito. Ah, tá bom. Só me avise quando estiver pronto e eu passo aí. Ótimo. Até mais tarde. Bom, tem um tempo sobrando. Vamos ver o que tá rolando pela cidade. Unidade 1034, repito, delito reportado. O lugar informado fica nos arredores de Nomad. Oi, doutor, desculpa por antes. Então você amenizou as coisas com o pessoal do conselho? Por ora, enquanto nosso pequeno incidente não for descoberto pelo prefeito. Você estará no teste amanhã? Com certeza. Vai dar tudo certo. Vamos mudar o mundo, doutor. Por mim, não inicio mais nenhum incêndio. Até amanhã, Peter. Que tenhamos sucesso. Oi, Peter. Estamos prontos para a festa. Quando quiser. Legal, eu tô indo.
treinamento. Eles precisam de apoio. O lugar informado é em Gibbs Bay. Câmbio. Foi que eu pus a minha mala. O senhor Lee deve estar na cozinha se preparando para a festa. E o meu cachorro? Sem problemas. Mas sempre... Oi, Peter. E aí, Peter? Tudo bem? Oi, Martin. Desculpa o atraso. Chegou na hora certa. É só distrair ela enquanto a gente prepara tudo. Tá bom. Olha, minha tia favorita. Peter, que surpresa boa. Quer ajuda? Ah, sim, claro. Tem umas caixas pesadas não, no... Não. Tipo, ainda não. Quer dizer, eu vinha... Eu só queria conversar. Tá bom. Tá bom. Peter, o que aconteceu? Quer dinheiro? Não, quer dizer, meu aluguel tá atrasado, mas... Não, eu tô bem. Problemas com amor de novo? Quê? Não, nada a ver. Queria que você e a Mary Jane se entendessem. Ela é ótima. Ela é, mas... Vocês teriam uns filhinhos lindos. Uau! Peter, o que foi? Vai, pode me falar. Nos últimos anos, você me ajudando na faculdade, trabalhando aqui, você sacrifica tanto e não pede nada. Eu só queria que houvesse mais gente como você. Ele tá certo. Há 5 anos você chegou aqui, inspirada pela minha missão de ajudar o próximo. Agora é você que me inspira. Obrigado, May, por tudo. Há muitos anos de serviço. Obrigado por organizar tudo isso. Ah, queria ter feito mais. Bom, a May sempre diz que se você ajuda alguém... Ajuda todo mundo. Ah, bem que a May podia ir à prefeitura ensinar umas coisas pra eles. Ah, eu tenho que ir. Obrigado de novo pela festa e tudo. Foi muito legal. Mensagem da Yuri. Vou checar lá fora. Tenho que sair daqui antes que meus Mensagem da Yuri. Oi. O alarme da casa de leilões vendendo as propriedades do Fisk disparou. Pode dar uma olhada? Discretamente. Não quero fazer cena se não for nada. Leilão do Fisk. Parece divertido. O que o Kingpin esconde no armário?